Bye-bye. Então vamos lá ensaiar isto um bocadinho. Venho lá no meu quintal.
mas era quando eram as músicas mais devagarinho. Era o tango. Vamos dançar o tango. Vá lá. Mas agora vamos fazer um concurso. A seguir ao tango, vem uma música.
Quem acertar no estilo de música que vem a seguir, ganha uma viagem de ida e volta a pé até Torres Vedras. Então, a seguir ao tango, vem a... É isso mesmo. Eu não quero ir a pé para Torres Vedras. Pois. Já não é como era antigamente. Isto antigamente andava-se a pé e descalço. Então só, vamos à valsa. Pode ser? Está combinado? Vamos a ela, Yeah.
moda. Já é bem antiga isto. Certeza que ainda se lembrava. Já conheço, outros nem tanto assim, mas agora vamos aqui uma musiquinha, ela é assim mexidinha e é um bocadinho humorística, está bem? É para a gente brincar um bocadinho, porque a gente vai chegar aqui em Casais Monte Bom, não, ainda não é essa, para chegarmos aqui em Casais Monte Bom é preciso subir a serra, não é? Então no cume daquela serra, vamos lá, vamos nesta esta pequena brincadeira, vai lá! Ah!
humorístico do nosso amigo Narita Dias. Espetacular. E então, vamos continuar aqui a nossa festa. Estou a ver que a Espanha deixou-me tão
mais uma modinha. Boa. Bem. Eu estava aqui a pensar, e se a gente fosse até ao Campo Pequeno em Lisboa, talvez subíamos lá alguma dourada? Hã? Vamos lá ver se a gente acha lá qualquer coisa.
Jesus sou.